E você que tá do outro lado, fica comigo, porque o programa da comunidade está começando. E é claro que é brincadeira, porque choveu em toda Manaus, uma chuva muito forte, uma chuva torrencial, que inclusive causou muito prejuízo para muita gente. Daqui a pouco a gente vai começar a trazer, inclusive, o balanço dessas primeiras informações de ocorrências. Mas a gente já abre o nosso programa da comunidade trazendo uma dessas ocorrências de chuva. Inclusive, se você que está aí do outro lado também passou por dificuldades nessas primeiras horas da manhã dessa quarta-feira e enfrentou essa chuvarada toda, teve prejuízo com a chuva, manda o vídeo para a gente que a gente está aqui esperando. O Joerbert Rossani de Oliveira, lá do Petrópolis, mandou esse vídeo aí. Solta o vídeo do Joerberson. Joerbert, olha só a situação da casa do Joerbert, que inclusive tem um ponto comercial lá no Petrópolis, e a reclamação dele é a seguinte: tem um cano que tá já jorrando água, já tá com problema, e por causa da chuva a força desse cano aumentou muito mais, a força da água que passa por esse cano aumentou mais, e a força da água aumentou por baixo da barbearia que ele tem ali no Petrópolis. Ele está com medo de perder o ponto comercial, de desabar a barbearia dele. Inclusive, a gente tem aqui no nosso programa hoje uma notificação do Ministério Público obrigando a Prefeitura de Manaus de retirar famílias em áreas de risco. A gente só lembra dessas áreas de risco quando tem chuva. Olha só como é que está a situação embaixo do ponto comercial do Joerbert. Olha só o volume de água lá embaixo. Isso aí molha esse barro todo. Você vê que tem barro ali embaixo. Molha o barro pesa, a rua cede e aí o prejuízo é que fica. Então essa foi só uma das ocorrências que a gente já recebeu aqui no nosso programa da comunidade, aqui no Agora. Vamos ficar ligados, você que está aí do outro lado, por favor, que encaminhe também para a gente outras ocorrências nessa manhã, dessa quarta-feira, dessa chuva que durou pouco tempo, mas foi muito intensa, com muitos ventos e que trouxe muito prejuízo para muita gente. Esse é um dos destaques que a gente está trazendo de Petrópolis, zona sul de Manaus. Não foi só esse, não. Teve outros casos. Então você que está aí do outro lado vai trazer informações para a gente e vai mandar para a gente outras informações também, inclusive mostrando para a gente o nosso WhatsApp. Então olha só, a gente vai aproveitar que está falando sobre essa situação e vai trazer para você agora a reportagem que eu falei para você ainda há pouco sobre famílias em áreas de risco. Em 2014, a Prefeitura de Manaus fez um mapeamento, andou pela cidade. Eu me lembro exatamente desse dia, porque cheguei a andar junto com a equipe da Prefeitura para fazer esse levantamento, para identificar quais são as áreas de risco na cidade. A Samara Maciel foi conferir direitinho quais são esses pontos e o que os poderes públicos estão fazendo para tirar essas pessoas dessas áreas de risco. Vamos ver. Manaus tem 55 mil pessoas vivendo em locais de risco. Essa área do Mauazinho está assim há mais de um ano. Do alto, é possível ver casas na beira do barranco. Terezinha mora em uma delas. Lá funciona um mercadinho, única fonte de renda da família. O perigo de desabamento levou os vizinhos dela a deixarem as casas para morar com parentes. A dona Raimunda teve que sair porque foi obrigada, né? Porque caiu a metade da... Mas a gente tem medo, mas o que a gente pode fazer? O Amazonas tem mais de 130 mil pessoas vivendo em áreas de risco. Manaus lidera o número de casos, com 13.782 pessoas vivendo em locais como este. Com essa situação, o Ministério Público decretou que a Prefeitura retire todas as famílias que estão nessas áreas. O poder público ele tem, como ele, com a omissão dele, permitiu que as pessoas se colocassem em área de risco, ele é obrigado a colocá-las num lugar seguro. Valdemiro teve que sair de casa no Educandos por causa do risco de desabamento. Não tem para onde ir. Ou volta ou fica debaixo da ponte. A Defesa Civil do município alerta que em qualquer situação de risco em residências e em áreas de risco, o morador procure um local seguro e acione a central de emergência 199 do órgão para que seja realizado o atendimento de vistoria no local. Pois é, só que se o morador tivesse uma área segura, ele não estava numa área de risco. E o promotor Paulo Estélio deixou muito clara aqui a situação para a gente. É importante que a gente ressalte isso aqui. O promotor que acabou de conversar aqui com a nossa equipe de reportagem, inclusive com a Samara Maciel. Se o poder público dormitou, significa o quê? Deixou passar o tempo para que as famílias se estabelecessem em áreas de risco, vai caber ao poder público retirá-las e realocá-las em um local seguro.
Caso contrário, em caso de qualquer acidente ou intempério, ou uma chuva como essa que caiu na cidade e acabe desmoronando uma casa de alguém, matando alguém, a responsabilidade é do poder público. É aquela história que a gente sempre conversa aqui no nosso programa da comunidade. Tem alguma coisa irregular, o poder público deixou que a coisa ficasse, se estabelecesse mesmo irregular, e aí eu também me refiro às invasões que acontecem na cidade e de, inclusive, áreas públicas. Deixou que se ficasse, vai ter que responder depois pela retirada dessas pessoas e realocação dessas pessoas. O poder público precisa ser rápido, precisa ser ágil, precisa ser consistente na hora de exigir que determinadas áreas não sejam ocupadas. A partir do momento que o poder público não é rápido, não é ágil e essas áreas são ocupadas por famílias, essas famílias precisam ser cuidadas pelo poder público. São pagadoras de impostos e os impostos devem ser revertidos para esses cuidados. Olha, eu quero chamar aqui a atenção de quem está ligado aqui no programa, principalmente quem está participando com a gente pelo telefone. Manda sua foto ou seu vídeo da chuva de hoje pelo nosso WhatsApp, que a gente está aqui esperando por você, e pode ligar também. E por falar em ligação, tem uma ligação aqui na tela do nosso programa da comunidade. Vem lá do Ouro Verde, eu quero saber o que ele tem para dizer para a gente. Alô? Alô? Tô ouvindo, senhor. Alô? Tô ouvindo. Alô? Oi, tô lhe ouvindo. Pode falar. Meu nome é o seguinte, quero fazer uma denúncia daquele FPA, o Ivone Lima. A gente chega lá às 5h30 da manhã, tem um gordinho lá que atende a gente, a gente chega às 5h30 da manhã, aí só quando ele diz, ó, são 15 fichas, 7 para de manhã e 7 para tarde do doutor Marcelo. Esse doutor que ele atende, ele dá uma ficha, 7 horas. Ele vai chegar 10 horas da manhã. Mas não tem condição, a gente já é idoso, a gente chega lá de madrugada. De repente, o cara chega lá na sala, a gente tudo, todo mundo. O senhor está no ambulatório do Araújo Lima, é isso? Não, é Ivone Lima. Gomes Lima, é o SPA? É o Ivone Lima. Ivone Lima, é isso? Do Ouro Verde, é. Ok, o senhor chega a que horas aí? 5h30. Já são 11 horas e o senhor ainda não foi atendido? E não atende ninguém. Quando chega lá, na hora. Tem 30, 40 pessoas lá, na hora de. Só tem 7 fichas. Pô, não tem condição, é um gordinho que fica lá atendendo a gente. O cara é ignorante, que não dá nem pra ficar lá. Ele tem que ficar no carro, comendo capim, porque eu tô revoltado com esse negócio. Já é 3 vezes que eu vou lá. Qual é a sua idade? 62 anos. Como é seu nome? Eu queria que você mandasse uma reportagem de manhã lá, de manhã cedo, pra ver de manhã base lá, pra ver. Fale com a nossa produção. Produção, pega a ligação aí. Vamos logo tentar manter contato agora. São 11 horas e 13 minutos. Eu quero falar com o diretor dessa unidade. Vamos lá que eu quero falar com o diretor dessa unidade. Ivone Lima. Não foi isso, Daniel, que ele disse? Ivone Lima. A unidade é Ivone Lima. Eu não sei se é UBS. É UBS, é, Daniel? Sabe me dizer? É lá no Ouro Verde, mas é uma UBS, uma unidade básica de saúde? Ele falou SPA. Se for SPA, é do governo do estado. Se for UBS, é da prefeitura. Pega a ligação aí do nosso telespectador. 62 anos, é a terceira vez que ele vai lá para a unidade. Chega às 5h30 da manhã e não consegue atendimento. Uma tristeza, viu? É uma tristeza que o nosso idoso ainda passe por isso e o nosso idoso ainda sofra com isso. Olha, que horas são agora? São 11 horas e 13 minutos. Continue mandando seu vídeo, mandando sua foto pro nosso WhatsApp. Quero saber se ainda tá chovendo aí no seu bairro, aí na zona que você mora. E enquanto você manda seu vídeo, manda sua foto, o Emerson Santos traz uma dica. Vai, Emerson! Mais ofertas e promoções pra você, nosso telespectador. No Minuto Oferta, diretamente da drogaria mais barata do Brasil, Ultra Popular, dois endereços, Djalma e também Torquato Tapajós, onde você vai encontrar perfumaria, promoções, ofertas, rasga preço e tudo aquilo que você precisa pra começar maravilhosamente bem o teu dia. É claro, em um só lugar. Olha o tamanho desta loja, onde você vai encontrar tudo que você precisa em um só lugar. Tá malhando? Tá malhando? Tem gente malhando, viu, Eduardo? Do Rasga Preço. Tem gente malhando e aqui nós temos. Tem muito suplemento aqui com desconto de 20%, a partir de 20%. Bom dia a todos, bom dia Manaus. Aqui é a Ultra Popular, a farmácia mais barata do Brasil. A gente tá aqui na Torquato, já falou quem tá na Torquato, com muita oferta, muito preço baixo, muita informação e tem promoção, viu? Vamos começar por preço? E a partir de agora, senhoras e senhores, o verdadeiro Rasga Preço no ar.
Ei, ó, a vitamina C continua R$4,99, tá, gente? O preço dela normal é R$24,30. A concorrência vende 12, 13, 14 reais. A minha é R$4,99. Até diabético pode tomar. Rasga o preço. Sem açúcar, viu? Sem açúcar. Meu SPEC aqui, ó. Quem conhece, confia. SPEC. É, pra secreção, mal-estar, tosse. A concorrência vende ele aí a 13, 14, 15. O preço dele normal é esse aqui. R$8,99, gente. É o melhor preço de Manaus. E aqui na Ultra, vamos lá. Ultra, compre, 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 compre. Agora é o seguinte, tem mais ofertas e promoções na sua tela. É ômega 3 que você quer e tá precisando. Aqui você encontra com preço inacreditável. R$14,99, ômega 3 com 120 cápsulas de 1000 miligramas, gente. Ó, aqui, ó, ômega 3. A concorrência vende a R$39,90, 40, 50, 60 reais. R$14,99. E tem mais, e, gente, mais. Meu paracetamol em gota. A concorrência vende a R$8,50, R$6,00. Chega a dizer que a promoção é R$3,99. O meu, R$1,49. Paracetamol em gota, gente. Vem conferir com a gente, é só preço baixo. A minha de pirona também, ó. R$1,99. De 10,97, de 20 ml, é R$1,99. Ó, atenção você que está assistindo aí. Loja do Manoa, loja do Fuxico vai abrir para os primeiros 300 clientes que entrarem na loja, um voucher de R$20 em perfumaria. R$20 em perfumaria, não é uma boa? É maravilhoso, meu amigo. Um grande abraço para você. Ótimas vendas, viu? Excelente. Vem com a gente, vem conferir. Preço, preço, compre. Compre, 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 compre. Ultra Popular, droga nem mais barata do Brasil. É contigo, Márcia. Obrigada, Emerson. São 11 horas e 16 minutos. Daqui a pouco a gente vai trazer mais dicas do Emerson Santos. Enquanto isso, eu espero pelo seu telefonema. Pode ligar pra gente. Quero saber como é que tá a situação aí na sua casa, aí no seu bairro, na zona da cidade, por causa dessa chuvarada que foi rápida, mas muito forte aqui na cidade. Bem característico, chuva de agosto. Chuva de agosto é assim. Faz um calor, um calor, um calor infernal. Aperreia o nosso juiz, essa quentura toda, e aí do nada chove. E aí quando chove, chove com muito vento, chove com muito, um grande volume de água, e traz o maior prejuízo para as pessoas. 11 horas e 17 minutos, tem telespectador lá da Cidade de Deus na linha para falar comigo, quero falar com ele para saber o que está acontecendo lá pela Cidade de Deus. Alô? Alô, alô? Oi. Oi, como vai a senhora? Bom dia, como vai a senhora? Tudo bem? Oi, bom dia, Ana. Bom dia, o que está acontecendo aí pela Cidade de Deus? Ontem eu saí de casa, eu estava bem. Mas eu cheguei no Terminal 3, me deu a maior dor de barriga. E eu cheguei lá, o banheiro estava no cadeado. Estava totalmente trancado. Isso é uma falta de dignidade, né? Eu estou sem internet para mandar para vocês. Eu vou mandar amanhã. E o que que a senhora fez, pelo amor de Deus? Eu estava com dor de barriga e cheguei lá, o banheiro estava trancado no cadeado. Eu sei. Da manhã. Mas aí, como é que a senhora se virou? Eu tive que pedir ajuda. Ajudaram a senhora? Teve que sair do terminal, pedir maior, eu passei maior sufoco, tive que pedir ajuda. Eu imagino, meu Deus. Mas a senhora conseguiu, então, ir ao banheiro, né? Consegui, mas fora do terminal, porque estava trancado. Eu tenho um vídeo. Ele trancado no cadeado. A gente vai tentar manter contato com a senhora depois. Obrigada pela ligação. Qual foi o terminal que ela disse? Qual foi o terminal T4? Terminal 3. Obrigada, telespectadora que falou com a gente, passou o sufoco. Isso é uma falta de dignidade. Isso é uma falta de dignidade. Produção, produção, vamos fazer visita nos terminais para saber se a população está sendo bem tratada. Gente, você imagina que ela disse que teve uma dor de barriga e mulher ainda tem uma outra complicação. E naqueles dias, como é que fica? Se precisar ir ao banheiro, como é que faz? Né? Não, no dia que ela tiver com uma dor de barriga e quando ela tiver... Não, e no dia que ela tiver, daquele dia, Ivan, não tô falando da fina não, Ivan, tô falando daquele dia, isso, o Ivan tá falando bandeira vermelha aqui, a expressão que usam lá em Itaituba, no interior de Itaituba, quando a mulher tá naquele dia, o Ivan diz bandeira vermelha. Aqui no Amazonas também é tá de bode, não é isso? Como é que é? Dizem assim! Isso é, gente, é cultura, isso é linguagem popular, tá? Papai vai me chamar a atenção quando eu chegar em casa, mas não tem problema não, linguagem popular. 11 horas e 19 minutos, vamos lá pro Nova Esperança, tem mais telespectador na linha, alô? Alô, bom dia. Bom dia, com quem eu tô falando? A Dona Maria. Dona Maria, o que que tá acontecendo aí pelo Nova Esperança, Dona Maria? Então, Márcia, eu quero fazer uma reclamação sobre o frango de Sá, que está praticamente desativado.
Eu fui marcar uma consulta, não tem um clínico geral. É UBS ou é policlínica? É a policlínica, ela está quase desativada. Policlínica Franco de Sá, é isso? Franco de Sá, aqui da Nova Esperança, não tem atendimento, não tem clínico geral, não tem ginecologista, está quase abandonada aqui o povo de Nova Esperança. Me diga uma coisa, o que que tem lá na Franco de Sá? Porque o que não tem nada, me diga o que que não tem. Não tem nada, eu perguntei para ele, nada. Tem clínico? Não. Tem ginecologista? Não. Aí ele falou, só tem ali para marcar lá no, naquele CISREG, né? Uhum. Isso aí estragou com a saúde da população. Estragou. É CISREG. 6 meses para conseguir um exame, Márcia. Ainda dizem que vão te ligar e nem te ligam, né? Não, não liga. Passa 6 meses para conseguir a marcação de exame. Quando a gente ainda consegue? Qual é o exame? Uma situação dessa, crítico. Qual é o exame? A resposta do nosso o Arthur Neto. Cadê a resposta do nosso voto? Tem que conferir direito. Essa policlínica, então, é do município, né? É uma policlínica do município? Que não, não espera. Tem que saber direitinho quem é a competência, viu, dona Maria? Porque, se eu não me engano, tem policlínica. Por exemplo, Policlínica Codajás é do Estado. Mas está quase policlínica... desativada, está quase. Policlínica Gilberto Mestrinho é do Estado. Né? Tem que saber, uhum, se essa policlínica é do município ou do Estado. Policlínica Franco de Sá, do Nova Esperança. Não desligue não, a produção vai pegar o telefone para falar com a senhora agora, para pegar outras informações, inclusive o endereço direitinho, a rua. Produção, tem que saber direito quem é que administra essa policlínica. Eu realmente não tenho aqui de cabeça decorado quais são as responsabilidades. Se é uma responsabilidade municipal ou se é uma responsabilidade estadual. A gente saiu aqui do Nova Esperança, vamos embora lá para Colônia Antônio Aleixo. Uma árvore caiu onde? Na igreja? Uma árvore caiu em cima da igreja lá na Colônia Antônio Aleixo e até agora nada. Tem foto, diretor? É isso? É uma foto ou é telespectador? Alô? Oi, alô, telespectador. Mostra o vídeo. Seu Raimundo vai falar comigo, né, seu Raimundo? Isso. Pera aí só um minutinho, seu Raimundo, que a gente tá mostrando aqui o vídeo. É uma castanheira, Ivan? A castanheira caiu na igreja aí na Colônia Antônio Aleixo. É isso, seu Francisco? Isso, seu Raimundo. Seu Raimundo. Diga pra mim, seu Raimundo, como é que foi isso aí? Desde quando? Desde domingo, um vento que deu aqui. Essa castanheira, ela tinha pra mais de 40 anos aqui. Entendeu? A dona correu atrás para retirar, e quando a gente estava construindo a igreja, aí nós corrimos também atrás para tirar e nada resolvido. Então, domingo, à tarde, por volta das 3 horas da tarde, bateu um vento e a castanheira chegou a desabar, levando a metade da igreja e acabando com a estrutura toda da igreja. E até então, nenhum competente vieram nos ajudar. Nós chamamos o corpo de bombeiros, vieram 2 vezes olhar, tentaram fazer alguma coisa, mas não conseguiam. Eu fui pela Defesa Civil e o rapaz da Defesa Civil disse que ele não pode fazer nada por nós. Então fica difícil, né? É uma madeira para mais de 15 metros de árvore aqui dentro da igreja. E aí, o que, que vai fazer então? Porque a dona da castanheira deve ter pedido para os órgãos públicos para cortar essa castanheira, tem, e ninguém autorizou, tem, né? Ela tem os papéis tudinho. É, olha, eu me lembro de Ivan Nascimento. Antes de mais nada, vamos corrigir essa tarja aqui. Corpo de Bombeiros não foi, tá? Eu não sei quem tá na... Não quero nem saber quem tá na tarja, para não dizer depois que eu tô vendendo aqui a produção. Quero nem saber. Já tirou? Ah, ainda bem. Não foi! O Corpo de Bombeiros não foi. Não é não foram, gente. É, combina com corpo, tá? Eu acho que é isso. Me corrija aí. Ah, o Corpo dos Bombeiros. Quantos bombeiros morreram? Morreram o quê? Caiu a árvore nos bombeiros, gente? Tá ótimo agora. Seu Raimundo, tá comigo no telefone. Seu Raimundo, deixa eu lhe dizer uma coisa. Vou contar pro senhor a história de Ivan Nascimento. Ivan Nascimento é o diretor do programa que está, inclusive, aqui falando comigo aqui nesse ponto aqui, ó. Aqui. Ivan tem árvores na frente da casa dele. E o próprio Ivan Nascimento pediu por vezes, várias vezes, foi em vários órgãos, 3 árvores que os galhos crescem e se embrenham lá nos fios elétricos que passam lá pelos postes na frente da casa de Ivan Nascimento. Ivan Nascimento procurou, qual foi o primeiro órgão, Ivan? Primeiro procurou o Corpo de Bombeiros para poder o Corpo de Bombeiros ir lá e cortar, podar a árvore.
O corpo de bombeiros disse, a gente só pode cortar se tiver iminente risco de queda em cima da sua árvore, se a árvore tombar em cima da sua árvore. Não era o caso em cima da casa. Não era o caso porque a árvore estava bem firme, mas ele queria só cortar o galho para que não desse ali um curto na fiação. Ivan Nascimento procurou a SEMAS, Secretaria de Meio Ambiente. A SEMAS também disse que ele não estava autorizado a cortar a árvore, os galhos. Ele não queria nem cortar a árvore, que vão não vai cortar a árvore. Queria só cortar os galhos. E, seu Raimundo, você ainda tá aí me ouvindo? Tô sim. Me ouve aí, seu Raimundo, me ouve aí. E aí a SEMAS disse que tinha que ligar para Manaus Energia, porque tinha fios lá. Ivan ligou, Manaus Energia disse que também não era com ela. Como? Porque só tinha fio na esquina e no outro poste não tinha. A árvore está lá até agora e ninguém resolveu. A mesma situação que o seu Raimundo passou aí com a vizinha. Porque se ela tivesse cortado a árvore, ainda ia ser processada por crime ambiental. Tô mentindo, seu Raimundo? Ia ser sim. Ia ser sim. Seu Raimundo tá aí me ajudando aqui. E aí, o que que a pessoa vai fazer? Primeira pergunta que não quer calar. Como é que o seu Raimundo vai tirar essa árvore daí? Olha o tamanho do tronco, é uma castanheira. Enche a tela, é uma castanheira. Ele vai tirar como esse tronco daí? Ele vai pegar os fiéis da igreja, vão lá e vão arriscar a própria vida para poder serrar esse tronco? É isso que ele tem que fazer? Segunda pergunta que não quer calar. Se ninguém autorizou o corte da árvore, quem é o responsável agora pelo prejuízo da queda da árvore? Porque a dona da árvore está lá com um monte de papel pedindo autorização e ninguém autorizou. E terceira pergunta que não quer calar. E se alguém tivesse se ferido com a queda dessa árvore? Como é que ia ficar? Né, seu Raimundo? Como é que ia ficar, seu Raimundo? A gente está de mãos atadas, porque até agora... Eu já fui até presidente do bairro e nada resolvido. Entendeu? Graças a Deus ninguém se machucou e caiu numa área bem... Seu Raimundo, da igreja. A gente vai fazer o seguinte... Ah, tá lá ainda esse tronco agora, lá ainda? Ainda está aqui, tá aqui. Tá aí? Produção, manda a equipe lá pra ver se algum órgão se manifesta e diz, olha, a culpa é minha, a responsabilidade é minha. Que não é assim, Ivan? Quando a gente tá errado, que a gente se ausenta, é melhor a gente o quê? Assumir o erro. A responsabilidade é minha. Eu não sou rato, nem rata, eu vou assumir a responsabilidade. Alguém tem que ir lá tirar esse tronco de lá. Porque o fiel, que, os moradores, ou quem quer que seja que mora lá perto, não pode se arriscar e arriscar a vida a cortar uma árvore que não sabe por onde começar, vai que ela desmorona, quebra para outro lado e aí cai em cima de alguém. Como é que fica? É o morador que tem que arriscar a própria vida para poder tirar essa árvore daí? Não é o morador. Então a gente vai fazer, pega a ligação aí do seu Raimundo. Seu Raimundo, muito obrigada pela denúncia, muito obrigada pela audiência lá na colônia Antônio Aleixo, que está aqui mandando o contato para a gente. E eu quero pedir que, por favor, os órgãos públicos decidam. E aí, em caso de árvores como essa que a gente está trazendo aqui, quem é que vai resolver? Quem resolve, afinal? A gente não sabe. 11 horas e 27 minutos. Põe esse vídeo aí no ar pra mim. Coloca esse vídeo aí pra mim. Olha a situação. Isso aí não foi aqui em Manaus, não, tá? Olha aí, a mulher chega com um ente querido, com um ente, senta com um ente ali no... Olha isso, gente. Olha isso. Isso não é aqui em Manaus, mas olha a violência desse homem na cara dessa mulher. É um policial, lá, eu acho que é um vigilante. Isso não tá com cara de farda da polícia, não, eu acho que é um vigilante. É um policial, o diretor tá me corrigindo aqui, dizendo que é um policial. Mete a mão, não se intimida com a câmera, com o fato dele tá sendo ali filmado. Olha só a situação. Ela chega com uma pessoa ferida, com uma pessoa que está aí precisando de ajuda, de auxílio. E aí ela pede ajuda ali e leva uma mãozada. Eu acho que ela pega o celular para filmar a conduta do policial. Não é aqui em Manaus, mas ela pega o celular para poder filmar a conduta. E aí acaba levando uma mãozada, que chega lá, senta, gente. Que é isso? E aí eu pergunto, a violência contra a mulher está adstrita a quê? Ao âmbito doméstico, só a proteção à mulher? Olha só que porrada que a menina leva. E não vem com essa história de o que quer que ela tenha dito, não justifica. Ela não está no meio da rua cometendo um crime. Ela está numa unidade de saúde pedindo ajuda e pedindo suporte para o ente dela que está ali pedindo socorro. Olha a mãozada que ela leva.
deixaram um comentário, não sei quem foi que deixou um comentário, num dos vídeos que eu fiz lá no Instagram, dizendo que eu estava falando mal da polícia aqui em Manaus. Sabe, Ivan, isso aconteceu, viu? Eu jamais falei mal da polícia militar aqui em Manaus, muito pelo contrário. Sempre peço aplausos e digo que são os policiais que mais são corajosos aqui da nossa terra, tanto polícia militar quanto polícia civil, porque aqui é reduto do tráfico de drogas, é caminho do tráfico de drogas e os nossos policiais eles têm que ficar o tempo todo combatendo bandidos perigosíssimos. Só que, como em toda a profissão, tanto jornalista, quanto advocacia, quanto medicina, toda a profissão tem aquele pessoal que já não prestava antes de usar uma farda. E aí, com uma farda, fica sem prestar mais ainda. Então, não sei em que situação que, de repente, eu posso ter comentado com relação a essas pessoas que realmente não valem nada sem vestir farda. Já não prestam para muita coisa sem botar uma farda. E quando coloca uma farda, não faz jus à farda que está vestindo. O policial militar sempre vai merecer a minha reverência e a reverência de toda a comunidade, os meus aplausos e o aplauso de toda a comunidade, aquele policial que realmente luta contra a criminalidade, aquele policial que luta mesmo pela defesa dos fracos e dos oprimidos, né? Daquelas pessoas que realmente não tem quem os defenda. Então a polícia militar sempre vai merecer as minhas mais sinceras homenagens. Mas esse indivíduo que você está vendo aí na imagem e indivíduos outros que agridem as pessoas em situações em que elas estão sem defesa, que é o caso, nós estamos falando de uma unidade de saúde. Nós não estamos falando de uma esquina onde a pessoa está cometendo crime, não. A pessoa está ali com soro na mão. Eu acho que nem é um soro. Eu acho que aquilo ali é uma bolsa de coleta de urina. Ele pode estar ali com uma sonda. Eu tenho a impressão que é isso, viu? Olhando muito rápido quando ele chega, é uma bolsa de coleta de urina ali. Porque se você vê, o fio está ali embaixo. É o soro, diretor. O diretor está vendo melhor ali de onde ele está? Então o diretor está me dizendo que realmente é um soro. Porque ele está muito baixo para ser o soro ali, né? Que o soro tem que estar em cima para poder ele passar. O diretor está vendo aqui que é o soro, eu estou discutindo com ele. Mas deixa eu dizer uma coisa. A mulher está com um parente pedindo ajuda e ela simplesmente leva uma mãozada na cara. Ela pega o celular para tentar filmar algum maltratamento que ela esteja passando. E o cara que está com ela não pode fazer nada porque está doente. Está igualmente doente ali pedindo socorro. E aí vem um terceiro que está ali na mesma área e fala assim, peraí gente, não faz isso aqui não, tenta apartar ali a confusão. Então isso foi uma falta de respeito e eu nunca vou dizer que isso está certo. Não posso dar razão para uma pessoa que está numa farda, faz uso da farda e abusa desse jeito da autoridade que tem. Enquete agora no Facebook para a gente poder saber aqui a opinião de quem está em casa. Você acha errado hoje, no momento em que fica a palavra de um contra o outro, você acha errado o cidadão filmar uma situação de abuso de autoridade, seja de qualquer pessoa, tá? Não estou falando aqui só do policial, não. Seja de médico, de agente de portaria, de enfermagem em caso de unidade de saúde, ou em uma delegacia, ou em qualquer unidade. Você acha errado a pessoa pegar o celular para fazer uma filmagem? Sim ou não? Porque aquilo ali é que vai ser prova para ela num caso futuro e que ela precise testemunhar ou esclarecer qualquer situação que ela esteja passando. É aquele celular que vai fazer prova para ela. Você acha errado? Sim ou não? Bora colocar no nosso Facebook. Camila, se coça e coloca a pergunta aí no Facebook. Não pode dizer, gente. A gente não pode achar que isso está certo. Ninguém pode sair batendo em ninguém na rua. Ninguém pode sair batendo numa pessoa que está com um acompanhante. Aí você do outro lado pode dizer, mas o que essa acompanhante disse para ele? Não sei. Quando uma acompanhante chega com um ente querido num hospital, ela já está em situação de desespero. A minha mãe não chega falando baixo. A minha mãe tem uma teoria que eu não concordo, quero deixar aqui bem claro, que ela diz assim, não é por falta de um grito que um filho meu vai morrer. Eu acho que você não pode chegar em lugar nenhum tratando ninguém mal, mas a mamãe, ela primeiro trata mal para depois tratar bem. Não considero certo, mas é o jeito que ela teve para criar a gente, salvar a nossa vida em caso de asma lá. A gente trouxe agora a Fernanda Young, que morreu, não sei se é Young ou se é Jung, alguém me corrija aí dentro, acho que é Young. Morreu de asma.
aos 49... Yang, Fernanda Yang, morreu de asma aos 49 anos. Eu e meu irmão tivemos asma a vida inteira. Quando ela chegava no pronto-socorro, ela já chegava fazendo escândalo. Meu filho tá morrendo! Minha filha tá morrendo! E estamos aqui vivos para contar história, porque a asma mata. Como a gente viu agora, a mulher... É escritora, é cineasta, diretora de filmes, diretora dos normais, dos filmes dos normais, e escritora de livros. Uma mulher inteligente, culta, morreu de asma. Porque a asma faz isso, a asma engana a gente. A gente é acostumada a se livrar das várias crises, tem um momento que acha que não precisa mais ir para o hospital. E ela vomitou, acabou se sufocando com vômito, numa crise de asma, e morreu aos 49 anos. Então, quem está com paciente no hospital... O paciente ou o acompanhante no hospital está desesperado, está achando que o ente vai morrer. Ele não vai ser educado. Quem tem que ter a serenidade é quem está bem, que está com a saúde para poder fazer o atendimento com dignidade daquela pessoa. A enquete está no Facebook, corre lá e vota. 11 horas e 35 minutos, foi o que reagiu, foi, diretor? Olha esse vídeo, gente. Olha o vídeo que eu vou mostrar para você agora. A dupla chega lá para assaltar um transeunte, um cidadão que está andando, ele pega uma pedra para jogar no cara. O cara vai lá, sobe na moto, desiste e some. Óbvio que a gente não pode fazer isso, a gente não pode reagir a assalto. Mas você vê como a dupla chega completamente nervosa, desnorteada. Um cidadão que está andando ali pega a força de onde não tem, vai pegar a pedra para jogar e o outro indivíduo, quem perdeu as sandálias foi o cidadão, coitado. Ainda bem que o cidadão ficou sem as sandálias. Vamos ver lá. Olha aí, ó. O cidadão acaba largando as... Quem largou as sandálias, diretor? Quando foi o ladrão, né, diretor? Foi o ladrão, diretor, que perdeu o sapato ali, perdeu as sandálias? Foi descalço pra casa pra deixar de ser leso. Ainda vai gastar dinheiro comprando outra sandália. Olha aí, ó. Ele vai pra cima, eu acho que ele tá armado com uma faca, tá aí, perdeu as sandálias, largou as sandálias, o cidadão pega uma pedra e diz, tu vai vir pra cima de mim, seu cara safado? Eu vou jogar uma pedra em ti, tu vai morrer com uma pedrada. E não deu certo esse assalto, graças a Deus. Olha, a Bárbara Mitoso tá nesse momento ao vivo lá na delegacia e vai trazer informações ao vivo pra gente. Só que, gente, deixa eu deixar claro que não façam isso, não reajam. Por mais que vocês achem que vocês têm o controle da situação, não façam isso, porque num erro você perde a sua vida. E o ladrão não tem mais nada para perder, porque nem vida ele tem, porque ninguém pode dizer que isso aí é vida. Bárbara Mitoso, tá ao vivo, traz as informações pra gente, Bárbara. Um bom dia para você. Bom dia, Márcia. Bom dia para você que está acompanhando o programa agora, neste exato momento. E olha só, é um dilema, né, Márcia? Será que a gente reage ou não a um assalto, né? Porque, assim, às vezes até dá certo, né? A pessoa reage, vítima reage, consegue impedir, né, o assalto, consegue até segurar ali o assaltante até que a polícia chegue. Mas, às vezes, infelizmente, não dá certo, né? Como foi o caso até do empresário no bairro Dom Pedro, que acabou reagindo ao assalto e morreu. E nesse dilema, a gente vai conversar agora com o delegado Demetrios Queiroz, aqui da Delegacia Especializada em Roubos, Furtos e Defraudações. Delegado, reage ou não reage? Qual é a conduta que uma vítima deve ter no momento de um assalto? Olha, a nossa orientação é que, devido à condição de vulnerabilidade da vítima, primeiro que ela já está em defesa, no caso de um roubo majorado, os autores do crime são três, estão com arma, então, quando ela perder é muito maior do que vencer. Como você disse, tem vários vídeos que a vítima consegue dominar o assaltante, tomar até matá-lo. É utópico, isso não é sempre que ocorre. Claro, a estatística mostra que você reagir, você aumenta a sua probabilidade de morrer. Então, aqui nós temos aqui a nossa estatística de 21, este ano, 21 casos de latrocínio. Então, é melhor que a vítima não reaja. Falo isso para o cidadão civil comum, trabalhador. Caso seja um policial, um militar, outra coisa, aí a outra orientação, ele vai saber o melhor horário, a melhor hora, o melhor momento, se ele reage ou não. Mas o cidadão comum que está desarmado não deve reagir. Agora, delegado, às vezes a pessoa fica assim, porque eu vejo muito que é arma falsa, essa questão, só que não tem como saber, né, delegado? No momento não dá, do nervosismo, né, ali não dá para reagir, saber se vai dar certo ou não. É melhor entregar o bem
né? E contar com a polícia de investigar e conseguir prender esses assaltantes. É chato, é sofrido, a população não aguenta mais isso, ela tem reagido porque ao longo dos anos ela sempre foi vítima e chega uma hora que não dá mais. Mas orientamos a não reagir, é o melhor caminho. E delegado, no caso, quando a pessoa reage como você mesmo falou e acaba até matando, acaba que vira o réu, né? É, na verdade ele está exercendo ali o direito dele de legítima defesa, né? O país está mudando, estamos evoluindo, vai chegar um momento que o cidadão de bem vai poder facilmente portar uma arma, aí quem sabe as coisas melhoram. Ok, olha só, Márcia, a gente inclusive viu, né, mostrou aqui no programa um vídeo ontem onde os assaltantes nem estão armados, eles fingem que estão armados, né, Márcia, que você até comentou, foi feita uma enquete aí sobre essa questão de reagir ou não reagir, né, se saber o momento em fazer alguma coisa com relação a um assalto ou não. Então é esse vídeo que a gente vê neste exato momento, que foi mostrado ontem, inclusive. Inclusive, olha só, você vê que o homem não está armado, ele simplesmente finge que está armado, mas acaba inibindo ali as vítimas, né? Todo mundo fica com medo porque realmente não dá para saber se a pessoa está com uma arma ou não, né, delegado? Olhando esse vídeo, dá para analisar que realmente o ideal é, mesmo que não saiba se está armado ou não, a pessoa entregue, né, o que tem. É, geralmente nesse caso aí dá para ver, é o primeiro assalto de arma invisível que eu vejo. Mas são vários homens, então se ela reagisse ali, ela poderia ter um final bem infeliz. É melhor ter continuado assim, entrega o bem e conta com o nosso serviço aqui que a gente investiga e chega até eles. Olha só, Márcia, então vale a pena, né, essa dica aí do delegado de realmente não reagir. É revoltante, né? Com certeza você trabalha, compra o seu bem, né, ali com o suor do seu trabalho, mas é preferível que você se mantenha vivo para poder comprar outro bem do que simplesmente aí perder a vida, uma vida toda pela frente por causa de um celular, um dinheiro, enfim, um bem material, né, Márcia? Volto com você ao estúdio. Obrigada, Bárbara Mitoso. Realmente concordo aí com o delegado Demetrios. Vai ter um dia em que a gente vai poder portar a arma, o cidadão de bem vai poder portar a arma. Não só, claro que aqui a gente não pode ser favorável à violência, mas cada um tem que ter seu direito de defesa, sim. Eu não vou ser contra isso nunca. Porque a partir do momento que o ladrão souber que naquela casa pode ter uma arma, ele vai pensar duas vezes antes de entrar e arriscar a vida dele. O ladrão, ele só vai lá e rouba e se fortalece todo com essa onda toda, porque ele sabe que ele vai pegar o cidadão que está indefeso. São 11 horas e 42 minutos. Esse vídeo de ontem aqui, ele me causa ali uma certa dúvida, porque o diretor está dizendo aqui, né? Enfim, vamos lá. 11 horas e 42 minutos. Qual é a situação do Tarumã, diretor? Ah, sim, 11 horas e 42, a gente está com um telespectador que está lá no Tarumã e vai comentar comigo agora essa situação desse abuso que a gente está trazendo hoje para discutir isso aqui. Não aconteceu aqui em Manaus, aconteceu em São Paulo. O telespectador quer falar sobre isso. Oi, telespectador, alô? Alô? Olá, bom dia, tudo bem? Bom dia, tudo. O que é que você está achando dessa... Muito obrigado pela oportunidade e parabéns pelo programa. Ah, é muito obrigado. É vergonhoso para a corporação, mas em toda instituição tem esse tipo de pessoas. Infelizmente é minoria, e existe um programa que bota a imagem e dá oportunidade para o cidadão falar. Porque botar só a imagem, faça. Agora, como vocês fazem aí, dando oportunidade de opiniões, isso aí é diferente. Porque todo mundo sabe que a polícia, ela está para dar proteção. Todos nós precisamos dela e é uma instituição infalível. Mas não com esse procedimento. Isso é um procedimento vergonhoso. Vergonhoso, por mais que uma pessoa esteja errada, uma cidadão que não esteja em atrito com ninguém, não pode ser tratado dessa maneira. E vocês têm muita coragem de colocar essas opiniões no ar, porque isso faz com que fortalece o cidadão, o pai de família, com oportunidade. E muita gente faz programa, mas não dá oportunidade com o meio ambiente aí. A maioria está fazendo isso aí para vir dinheiro. As perguntas do pessoal do interior, quanto é que ele recebe para proteger a Amazônia? R$ 50.
Nenhum quer fazer essa reportagem, Márcio. Eu gostaria que um dia você mandasse uma equipe no interior, numa reserva dessa, para você ver quanto essa pessoa foi desprezada na maior pobreza. O dinheiro nunca chega. Nunca fizeram nada lá, nunca. Como vocês têm coragem, o programa é sério, eu gostaria de levar vocês lá, não na minha opinião, mas ouvir as pessoas, porque eu sei que vocês têm coragem. Seu Gilberto, obrigada pela ligação. São 11 horas e 45 minutos. Fala com a nossa produção. Fala com a nossa produção, que a nossa produção vai ver essa denúncia que ele está fazendo aqui, tá? Ele está falando com a gente lá de São Francisco. Deixa eu dizer uma coisa. O senhor agradecer o programa. O programa desde o início, quando a gente... Seu Gilberto lá do Tarumã. Seu Gilberto lá do Tarumã. Daqui a pouco eu vou atender outro lado de São Francisco. Só um minutinho. O seu Gilberto do Tarumã agradecer o programa pela oportunidade que ele tem de falar na TV. Eu sempre disse desde o início, desde o meu início aqui no Agora, que o Agora não é meu, o Agora não é do Ivan, o Agora não é, o Agora é da população. O Agora ele existe para que a comunidade possa se expressar. A gente intermedia essa conversa da comunidade com o poder público, porque muitas vezes a comunidade não pode chegar no poder público, não tem esse acesso. Como a gente, enquanto imprensa, temos acesso às assessorias desses órgãos públicos, a gente pode chegar lá e falar, olha, comunidade está reclamando disso, comunidade está passando aperreio lá com infraestrutura, comunidade está passando aperreio na segurança, na saúde. É para isso que a gente está aqui. É para isso que eu estou aqui e toda a equipe do Agora também está aqui. Seu Gilberto, lá do Tarumã, a gente não faz mais do que a nossa obrigação. Tá bom? Pode ligar para cá sempre, que a gente sempre abre a linha para você falar aqui com o nosso programa da comunidade. E por falar nisso, a gente vai lá para São Francisco. Tem mais um telespectador na linha. Alô? Alô, bom dia, Márcia. Bom dia, é um prazer falar com você. Quem está falando? Então, talvez eu ia assistir a programa, viu? Mas já vai embora de São Francisco aqui, viu? Já bateu o quê? Deve mandar alô aqui embora de São Francisco. Você é esquecido aqui, parece. Tá bom. Eu não entendi direito o seu... Vou falar sobre esse negócio aí, entendeu? Esse policial aí, rapaz, não pode fazer Sim. isso não, rapaz. É que não pode vir de casa direito mais não, é? Não pode falar nada, ali batendo a mulher, que se prende. Por favor. Eu tô ouvindo, sua esposa falando aí, indignada, né, seu Francisco? Tá escutando, Márcio? Tô ouvindo. Pois ela tá indignada, minha esposa aqui, entendeu? Pois é, tem que cuidar, perder essa parte dele aí, porque esse irmão tá com... Ou afastado, vai fazer pior, irmão, entendeu? Olha, o Ivan disse que o senhor não quis dar aqui o seu nome, né? Eu tô chamando o senhor de seu Francisco. Francisco é São Francisco, é de onde o senhor mora. É, vou chamar o senhor de seu Francisco, que é a sua esposa, de Dona Francisca, agora, que tá aqui gritando, Maria da Penha no policial. Tá certo, ele também tem que ser cobrado, vai ser cobrado lá em São Paulo. 11h47, obrigada pela ligação. Olha... Ontem nós mostramos aqui no nosso programa da comunidade a denúncia da comunidade que reclamava de uma ponte e reclamava da limpeza ali ao redor. Você está vendo aí as imagens? É lá no Cidade Nova 2. Inclusive uma criança falou que essa ponte serve de acesso até uma escola e as crianças precisam passar por ela para poder chegar até a escola. E você vai ver aí um pedaço de cano vermelho? Que a comunidade chegou a dizer que teve épocas em que a ponte quebrou e tiveram que passar pelo cano. O Tarcísio Laime está lá nesse momento e tem serviço sendo executado agora lá. Quem está lá é a CEMUSP, a Secretaria Municipal de Limpeza Pública. A gente vai falar com o Tarcísio Laime agora. Oi, Tarcísio. CEMUSP está aí trabalhando, Tarcísio? Bom dia para você. Bom dia, Márcia. Bom dia a todos os telespectadores do programa Agora. Exatamente, a CEMUSP atendeu aqui o pedido da comunidade e o pedido do Agora e veio aqui ao Núcleo 3 realizar essa limpeza aqui desse igarapé. Olha, a gente está aqui no final da rua 34 e essa ponte aqui, ela liga o Núcleo 3 ao Núcleo 15. Eu vou pedir para a nossa cinegrafista agora mostrar aqui o pessoal da CEMUSP trabalhando. Eles estão retirando o resto do lixo que falta retirar aqui. Agora, olha só, vou mostrar para vocês aí de casa o lixo que já foi retirado. Tudo isso daí estava aí dentro do igarapé. Esses pedaços de árvore que caíram com as chuvas que tem acontecido aqui nas últimas semanas, tinha pneu, tinha muito lixo, Márcia. Olha só, a situação estava ruim porque esse lixo atrapalhava o fluxo aqui do igarapé e comprometia um cano que passa aqui que traz água para os moradores. Eu vou conversar aqui agora com a Dona Maria, que é moradora aqui da comunidade, ela vai falar um pouco sobre o que ela está achando sobre essa situação. Dona Maria, o pessoal da CEMUSP veio
está realizando limpeza. O que, que a senhora está achando? Melhorou? Olha, melhorou bastante. Eu agradeço o órgão da CEMUS por ter vindo. E nós estamos mais tranquilos agora, né? Mas também, nós também queremos pedir sobre essa ponte, né? Que o povo da CEMIF também venha fazer uma ponte melhor para os moradores, tá? Olha aí, Márcia, essa é a fala aqui da Dona Maria. Ela fala da ponte porque é o seguinte, a CEMUSP está aqui, ok, retirando o lixo que passa no Igarapé. Agora vamos mostrar aqui a situação da ponte, porque esse pedaço aqui já não tem mais corrimão, né? Para o pessoal passar, passa muita criança aqui que vai para aula. Eu vou subir aqui para mostrar para vocês, não tem mais corrimão. Aqui nessa parte só tem aqui no começo. Desse outro lado aqui não tem nem o começo, só vai continuar ali para frente. Então esse é o pedido aí dos moradores, que estão tão felizes aí com a limpeza do local, mas eles pedem agora que a CEMIF venha para concluir a restauração dessa ponte, porque agora, hoje inclusive, teve uma chuva muito forte. Se essa chuva para cá, ninguém sabe como é que ficaria a situação dessa ponte aqui. Então eles temem por esse problema e pedem uma solução. Eu volto com você aos estúdios. Uma salva de palmas para os trabalhadores da CEMIF, que estão agora, nesse momento, trabalhando e trabalhando forte para poder limpar os galhos que tinham embaixo da ponte. Palmas para todos os trabalhadores da CEMIF que estão lá agora. A gente tem que valorizar cada um desses trabalhadores. Olha lá, o Tarcísio acabou de mostrar, olha lá, ó. Palmas para eles. Eles organizam a cidade toda, deixam a cidade bonita, a cidade mais limpa. Eles merecem nossas homenagens e a nossa reverência também. Merecem a nossa homenagem e o nosso respeito e a nossa reverência. Salva de palmas para todos eles que estão trabalhando ali para poder deixar a cidade mais bonita, mais limpa e mais organizada. CEMUSP, ok. Agora precisa só a gente dar o ok lá na CEMIF, mas ontem a CEMIF já disse que já faz parte do cronograma de obras ali, a correção dessa ponte, que, se eu não me engano, essa ponte foi inclusive improvisada pelos próprios moradores, porque a ponte que foi feita foi derrubada, eles estavam usando aquele cano ali, ó, para atravessar, aquele cano vermelho ali que você acabou de ver. E ainda bem que a ponte foi reconstruída, mas a criançada está pedindo o reparo da ponte também. CEMIF já colocou no cronograma de obras. 11h51, vamos lá para Max Teixeira? Vamos bora lá com o Emerson Santos, traz mais uma dica. Vai, Emerson. Minuto Oferta, com muitas novidades e promoções para você. Estou ao vivo na Max Teixeira, no endereço certo da sua economia. Eu estou aqui na TV La Home, isso mesmo. Uma loja completa, senhoras e senhores, onde você encontra tudo para sua reforma, também para sua construção, para sua casa, para sua vida. O meu amigo Cláudio está aqui. Alô, Ricardinho! Bom dia, Cláudio, tudo bom? Bom dia, Emerson, bom dia, Márcia, Ricardinho, bom dia a todos aí do Alô Amazonas, né? Isso, do programa da comunidade, é o programa da comunidade. Programa agora. Olha essa loja, que linda, hein, meu amigo? Exatamente, como você pode observar, um mix bem grande de produtos para o lar, de produtos para a construção, cerâmica, de revestimento, material para assentamento, para limpeza, para tirar encardido de cerâmica, para limpar pós-obra. Tudo aqui. Tudo, tudo, tudo você encontra em um só lugar, é claro. E também, gente, deixa eu te falar aqui, tem a facilidade no pagamento também. Isso é o bacana, né? Exatamente, você pode parcelar no cartão de crédito até 10 vezes sem juros, Emerson. Até 10 vezes. Tem o crediário próprio da loja em 12 vezes, sem entrada. Nós temos, como o nosso cinegrafista Lério está mostrando, móveis, eletrodomésticos, forro, tinta, ó, uma variedade muito grande de tinta, semibrilho, fosso. Produtos para impermeabilização de laje, pias, temos tudo, louças sanitárias, material hidráulico e elétrico, tudo reunido num só lugar. Isso mesmo, Avenida Max Teixeira, né? Número 3200. É o endereço certo da sua economia, TV La Home. Dá uma passadinha aqui, vem conhecer, tem uma água, tem um cafezinho, tem a facilidade no pagamento também, aquilo que você precisa para sua casa, você encontra em um só lugar. Só dá uma passadinha aqui com o Cláudio, ele vai te atender maravilhosamente bem, com vai certeza. Fazer aquele desconto bem especial e tem a facilidade, não é isso? Com certeza, esperando aqui
que a visita é sua para tomar um café com a gente, a da Márcia e de toda a população manauara. Isso mesmo, para você não perder essa oportunidade, olha, de economizar, compre TV lá, Home. Cláudio, um grande abraço para você, ótimas vendas, viu? Fico feliz com a sua presença, estamos aqui te aguardando outras vezes. Isso mesmo! Volto contigo, Márcia! Programa da Comunidade, programa agora! 11 horas e 54 minutos! Obrigada, Emerson, tá? Muito obrigada, Emerson. Programa da Comunidade, programa agora. Vamos lá que tem mais gente querendo falar conosco aqui no programa. Gente indignada, essa ligação vem lá do Nova Cidade, não é isso, Ivan? Falando sobre o vídeo onde da Cidade Nova, a ligação vem, falando sobre esse vídeo que foi divulgado hoje no Primeiro Impacto, aconteceu lá em São Paulo, e fala sobre abuso de autoridade. Olha só a situação desse policial lá de São Paulo que agrediu violentamente uma mulher, uma acompanhante de um paciente que estava procurando atendimento médico. Vamos falar com o pessoal lá da Cidade Nova que está na ligação. Alô? Alô, Márcia. Bom dia, tudo bem? Tudo jóia, mas eu não estou escutando também agora, nem com esse vagabundo que você come, nem domiciliado, não, porque eu tenho domiciliado, só que ele não faz uma coisa dessa, não. Os nossos policiais não fazem isso, não, né? Ele é um covarde, porque ele não bate no homem. Por que que não bate no homem? Por que que tem que meter a mãozada numa mulher, né? Mas os nossos policiais não fazem isso, não, hein? É bom deixar claro aqui, viu? A gente tá vendo eu aqui... Eu tenho uma mulher que bateu na minha cara, não desse jeito, não. Podia até morrer. Dignada, telespectadora. Como é seu nome? Dignada com o homem desse. Muito mesmo, ó. Ele é preso pra jogar a chave fora. Preso e jogar a chave fora. Vai ficar procurando dentro da cela a chave, é isso mesmo. Obrigada pela participação, a ligação vem lá da Cidade Nova. Obrigada pela audiência, todo mundo que está ligado com a gente lá na Cidade Nova. Já recebemos ligação da Cidade Nova, do Nova Cidade, Nova Esperança, do Tarumã, da Colônia Antônio Aleixo, lá do Petrópolis. Todo mundo participando aqui do nosso programa da comunidade e todo mundo igualmente indignado com esse vídeo. A gente vê uma acompanhante de um paciente numa unidade de saúde em São Paulo sendo agredida por um policial militar lá de São Paulo. Olha só a situação, ela pedindo ajuda pro ente dela ali, ó, paciente passando mal, no soro, e ela dizendo que ela ia filmar o maltratamento e olha a mãozada que ela leva. Isso é de se indignar. E o paciente que tá doente não podia nem reagir para defender a, eu não sei se é esposa, se é irmã, se é amiga, eu não sei quem é. Eu sei que ela não podia nem pedir ali, ele não podia nem defender a mulher porque tava ali passando mal e pedindo ajuda. É uma injustiça isso, viu, gente? É uma injustiça isso, é uma injustiça. Isso aí é uma covardia. Como disse ali a telespectadora lá do Tarumã, que estava falando com o marido, Lei Maria da Penha nele. E a outra que acabou de conversar com a gente aqui da Cidade Nova, disse o quê? Disse, prende e joga a chave fora. Em pleno século XXI, onde a mulher está sendo mais respeitada, está sendo mais protegida, a gente vê todos os dias a doutora Débora Mafra trazendo aí cada vez mais trabalho de proteção à mulher com relação à violência doméstica, e a gente vê esse homem metendo a mãozada na cara de uma mulher. É um cara covarde, não sei se teve mãe, porque se tivesse tido mãe ou irmão, ou qualquer tipo de parente feminino em casa, não estava fazendo isso, né? É uma pessoa frustrada com a vida e quer agredir os outros para demonstrar poder, porque poder mesmo não tem nenhum. 11 horas e 57 minutos. Vamos embora no Facebook ver a enquete. Cadê a enquete no Facebook? Ah, vamos ver primeiro os comentários lá do Facebook. Cadê o pessoal que tá ligado com a gente no Facebook? Põe pra mim aqui. Policial covarde. Pronto, falei. Será que ele bate assim na mulher dele? Policial abusado. Tem policial que é abusado. Daniele Nascimento, Isis Soares... Valdemar Alves, graças a Deus pela tecnologia, senão a polícia usava e abusava da... Eu acho que quer dizer autoridade, né? Aí coloca ali só um percentual de policiais que não são honestos, os outros todos são honestos. A gente quer dizer aqui, gente, que como toda profissão que tem gente boa e tem profissão que tem gente ruim. Infelizmente, toda profissão. Ó, o pessoal respondendo aqui, bom dia, Cândida.
todo mundo participando aqui do nosso programa. A Cândida dizendo ali, ó, bom dia. Valdemar também participando do nosso programa. É o pessoal participando pelo Facebook e a gente precisa dizer que o Facebook também é outro canal de comunicação com o telespectador. Beleza, quem quiser ligar pra gente também pode ligar, como a gente tá trazendo, recebendo hoje várias ligações, e também pode mandar vídeo e mensagem pelo WhatsApp. 11h59, hoje é dia de Edson, sabor natural, lugar de alimentação saudável. Bora, amiga? Vamos trabalhar? Vamos. O que a gente vai fazer hoje, Edinha? Olá, bom dia. Oi, a bom todos. Dia. Bom dia, Márcia. Então, eu trouxe aqui um molho, né, que é o pesto, molho pesto, para eu ensinar aqui para vocês, com amendoim, que é uma castanha super em conta. Olha isso. Dá para você comprar e dá para você fazer esse prato bem nutritivo e delicioso, gente. Super simples também, Márcia. Adoro esse molho, viu? Sabe quem gosta também de molho ao pesto, né? É, o Ivan. Eu aponto com um beijo ali, ó. Bem ali, Olitão. Então você que tá aí ligadinho, né, Márcia? Assim como o Ivan gosta, você também vai gostar, porque o Ivan, ele tem um paladar bem, né, diferente. Pervertido. Pervertido. Ed, esse aí... limão é pra quê, Ed? Então, esse limão é pra colocar no molho, pra não oxidar, não ficar muito escuro, ficar bem verdinho. Ah, então, pra não oxidar, a gente... É pra manter verde. Isso, manter a folhinha verdinha, de manjericão. Folhinha de manjericão. Você pode fazer com folhinha de manjericão, com folha de hortelã também. Fica bem saboroso. E a massa é massa integral, massa tá? integral, e eu trouxe aqui uma massa integral sem glúten, tá? De farinha é de arroz integral. Pra Mentira, poder, Ed. Gente, sim, pra a poder. Gente encontra isso aqui lá no Empório também? Não, a gente, eu não vendo macarrão, mas a gente encontra hoje em... O amendoim. É, o amendoim, o sal. Né? A gente encontra em vários supermercados hoje, o pessoal já estão aí... Vendendo muito sem glúten, por causa das pessoas que acabaram ficando celíacas devido à grande quantidade de glúten que existe hoje na nossa massa e que antigamente não existia. Então houve aí todo um reprocessamento da massa que fez com que a massa ficasse com muito glúten. É por isso que hoje todo mundo muita gente é intolerante ao glúten. Vamos pro intervalo, daqui a pouco a gente faz a receita. Isso mesmo. Lembrando que você pode ligar para cá para ganhar 2 vale almoço lá no Ed Sabor Natural, lugar de alimentação saudável. Ligue 3307-3951, não diga alô, diga... É de sabor natural, lugar de alimentação saudável. Vamos pro intervalo, daqui a pouco a gente volta. Eu vou ajudar logo a Ed a desembalar aqui os vidrinhos.